Filha da mãe de merda, pimpilito! Sai da minha casa, muito rapidamente! Não sabes nada, és puro, traz caneta rasca, traz caderno parte, depois não sabe nada, é puro, vai na oitava chumba com 2, na nona com 3, vai na décima encontra uma cova cavada, nunca mais sai de lá. Como faltei na escola? Você ir? Quando eu tive, você, quando foi em casa, você fez prato? Você por que não fez prato? Sai da minha casa rapidamente. Não vais comer se disser vai subir no coco, tirar 3 coqueiros. Maluco, partalha merda, filho da puta de merda, pimpilito, descontrolado. Catuno!